Amandinha! Lê! Lê, Amandinha! Lê! Lê! Vai, Amandinha, lê! Você tá escrevendo uma cartinha? Sim, eu tô! Olha, gente, eu também vou escrever uma cartinha. Vou escrever... Eu sou bonito! Olha... Viu, Amandinha? Eu escrevi uma cartinha. Olha! Tá vendo? E eu vou colar a minha cartinha na parede. Aqui. Eu vou colar pra todo mundo ver. Colei aqui. Viu? Eu colei, gente, a minha cartinha na parede. Vou colar, viu? A minha também. Eu também. Ô, Nath, você vai colar a sua na parede? Sim. Vou ver. Locks Chulé. Locks Chulé. Locks, leio daqui. Locks, não. Eu não tenho chulé. Não. Locks Chulé. Bilhete. Agora eu vou ver a outra cartinha, o outro bilhete. Bilhete. Quem está lendo isso não tomou banho hoje. Eu tomei! Eu vou escrever, então! Eu vou escrever uma! Eu vou escrever uma! Excelente! Peguei, peguei! Agora vou colar! Vou colar! Vou colar bem aqui. Colei. Deixa eu ver. Quem vai ler? Amandinha. Lê! Lê, Amandinha. Lê! Lê! Vai, Amandinha, lê. Coloquei o meu nome embaixo. Quem que escreveu que é feio? É, quem escreveu é feio. Não! É sim! Não gostei, não. Vou pra outro lugar. Gostou sim! Oi, gente, olha! Olha eu! Olha o espelho! Olha a gente no espelho! E dá pra abrir a torneirinha. Viu? Agora fecha a torneirinha, viu? Agora eu vou tomar banho. Vou ligar a aguinha, Lokis. E vou tomar banho. Eu tô tomando banho aqui. Olha, Lokis. Cadê a água? Liga a água! Liga a água, mais água! Água gelada! Água quente ou água gelada? Gelada! Água tá fria, põe quente! Tá quente! Eu vou pegar outra cartinha pra pôr! Aqui! Água! Quente! Viu? Água quente! E vou colocar aqui! Não dá pra colar no banheiro! Não dá, não! Então vai ser água fria! Sim. Só dá pra colar a cartinha aqui na salinha! Só aqui.
tá vendo? Só aqui. Então eu vou deixar aqui, ó. Água quente! Não, gelada! Água fria! Não! Olikes! Água fria não, batei água quente! Olikes, lê essa notinha aqui pra mim rapidinho, bem alto! Você escreveu outra, Sofia escreveu? Lê ali rapidinho, eu vou ler. Bem alto pra todo mundo! Tô com chulé! Você tá chulé, não, não tô, não! Na verdade, aí! Não! Loki está com chulé! Loki está com chulé! Vem cá, mandinha! A Nath escreveu uma cartinha falando que eu tenho chulé. Viu? É verdade, tô sentindo um cheiro. Não. Que cheiro é esse? E a Sofia falou que eu ia falar que eu tenho chulé e eu falei. Tio. Eu vou escrever. Se as cartas estão dizendo, é porque é verdade. Quem tem chulé é a Nath e a Sofia. Eu não tenho chulé, não. Peguei e eu vou colar a tartinha bem aqui, ó. Aqui. Viu? Falei. Falei. Cadê? Deixa eu... Lê, Sofia, não, lê. Mentira. Chulé? É. É, a Nath e a Sofia? É. Não, não gostei. Não. Não! Niki! Oi! Escreve uma cartinha falando quem tem chulé, tá bom? Loki! Olha, olha aqui, então, olha bem em cima! Você vai colar outra cartinha, Sofia? Vou. Outra? Ai, pera, não, essa cartinha tá rabiscada. Devolve a cartinha, Sofia, você tá pegando a tartinha! Eu vou escrever assim. Eu não tenho chulé. Não tenho, não. Quem tem é a Nath. Tenho não. Quem tem é a Sofia. Quem não. Tem é a Amandinha. Eu vou falar aqui. Quem não, não tem chulé? Viu? Eu vou mostrar quem tem chulé. Colei! Não! Eu não tenho chulé. Não tenho, não. Quem tem é a Nath. Quem tem é a Sofia. Quem tem é a Amandinha. Não! Mentira! Não! Olha isso aqui, então, Loki. A Nick usa peruca. Você usa peruca, Niki? Não! Olha aqui! Niki! Oi! Qual cartinha você escreveu? Cola bem aqui, tá bom, Niki? Vou colar, vou colar. Cola. Cola. Pronto! Lá quis disse que tem chulé. Lá quis você disse. Tô triste. Amandinha, para de deitar no sofazinho. Não, é meu sofá. Eu para tô no carrinho de ser... da Nath. Sim. Meu lugar. Sofia, para de não ser preguiçosa. Espaço. Você não tá dando espaço. Não, eu quero sentar no colinho da Nath. Sai daqui. Tá. Senta bom. No chão. Eu vou dormir no meu tartinho. Quarto! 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 Sai, Loki! Calma! Sai daqui! Sai! Não! Ô, Loki, dá-me nos tecos, chefe! Ô, Amandinha! A Sofia tá com...
respondo bem, Mi. Tira! Se você não parar, vai dormir dentro do armário que nem a Nath. Nick, Nath, cadê vocês? Cadê vocês? Nick. Oi! Vamos entrar no armário. Deixa. Eu vi! Eu vou sentar na sua mesa então, Lotes. Eu vou achar vocês. Não vai nos achar, não. Achei! Alô? Abre a porta! Abre a porta, tô presa! Ai, que susto! Eu vou ficar aqui escondido. Gente, todo mundo entra. Vai. Aqui, entra, vai. Entra, vai logo! Agora eu vou trancar e vou fechar a porta. Tranquei! Tá presa! Tá bom! Pode sair! Ah, tira o pé de mim!